está sumamente complicado, está caindo em boa direção. Não estava tendo uma expectativa que é puzzle que estou trazendo para o fim de dezembro, já está completamente em place, que vou começar a preparar para o caso vai adiante. Ainda tem diferentes lucens. Tem lucens e está sendo aqui que para representar o caso de anticorte, você sobe para o caso, no caso sólido. Seguro tem o caso de Máximo aqui, que ainda vou também atender com o autônomo intelectual, você sobe para o laço, um detalhe está em place. Logo que eu vou trazer de lá, vou provar também. E esse ano está trazendo ali. Está trazendo, tem ainda, está passando uma com nós, está trazendo, tem ainda 24 horas por dia, não sei o dia para semana, non-stop. E está absorvendo a capacidade de tudo isso que eu vi. Mas está trazendo para sobre o caso que o mestre chega com solução. E por durante aqui, tem roupa atenção para nós, tem, visto o peso, o rango, mais ou menos claro. Pero tiene llenatura de detalles, están por medio que voy a ir por parte de ese caso de la corte.